Olá, boa noite, seja bem-vindo ao JA. No Brasil, 373 mulheres tiveram filhos após os 50 anos de idade, segundo a última atualização do Ministério da Saúde. Aqui em Belo Horizonte, uma mulher de 64 anos mostrou que não há idade para realizar o sonho de ser mãe. Ela deu à luz fruto de fertilização in vitro. Nós conversamos com a mãe que, depois de anos tentando engravidar, falou sobre a emoção da maternidade. Ana Letícia veio ao mundo depois de 33 semanas de gestação. Com menos de 2 quilos, a recém-nascida está internada na UTI neonatal de um hospital de Belo Horizonte, mas passa bem. A mãe não vê a hora de levar a filha para casa. Ah, muito ansioso, doido para ver ela lá na minha casa, nossa casa agora. Agora a casa vai ficar cheia, se Deus quiser. Graças a Deus, já está ganhando peso, já está lá só para ganhar peso e eu creio que não deve demorar a saída dela não. Aos 64 anos, Norma finalmente conseguiu realizar o sonho da maternidade. Foram 3 décadas de tentativas. Ela precisou fazer uma fertilização in vitro usando o óvulo de uma doadora anônima. O espermatozoide é do companheiro de Norma, que tem 45 anos. Ele me procurou para saber se ginecologicamente ela estava perfeita, porque ela já tinha o aval do cardiologista e do endocrinologista, que é clínico, de que poderia realmente fazer uma cirurgia, fazer uma gravidez. Encaminhei ela em final de julho e aí ela nos surpreendeu, ficando grávida na primeira vez. Apesar das dificuldades por causa da idade, Norma nunca desistiu. Mais de 30 anos, uns 30 anos mais ou menos. E só que agora, depois que, né, que entrei para a menopausa, que fiz a menopausa, eu tive mais vontade ainda, mesmo sabendo que era quase impossível de ter esse filho. Norma é considerada a quinta mulher no mundo a dar à luz nessa idade, segundo a médica. Mas não foi só ela que se aventurou na maternidade. Dados do Ministério da Saúde mostram que outras 373 brasileiras decidiram engravidar após os 50 anos. No ano passado, o Conselho Federal de Medicina passou a permitir que mulheres com mais de 50 anos engravidassem por meio de reprodução assistida. A médica destaca que para que a gestação tenha sucesso, é importante que a mãe tenha boa saúde como a Norma. As leis brasileiras só permitem um ano e pouco atrás que faça fertilização em mulheres acima de 50, desde que elas assinem que estão conscientes dos riscos e que saibam que têm que estar previamente saudáveis. E na hora que você viu o roxinho dela pela primeira vez? A maior emoção. Ainda coloquei ela, eles colocaram aqui para mim, aqui dentro. A maior emoção. E a criança assim, sentir que ela também, né, viu que eu sou mãe dela, passando a mão, segurando meu peito. Foi a maior emoção. Ainda falando sobre dar à luz, uma sargento.